muita alegria e a luz de cada dia, graça celestial. E o sorriso que nos traz a magia, encanto e harmonia em mais este carnaval. E só assim a linha pode ligar ao alegre e festejar entre o reino e o lombo. A gente dança com a ilha inteira, com a dança terceira e a festa do seu povo. Vamos cantar, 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 para esta maravilha. Há imensos dias a passar. Que o nosso povo ama, sem ódios e rancores. É uma data cheia de cor e luz, na ilha de Jesus, desfilam nos fulgores. Um dançarino em noite de lua cheia, sou da sapateira, sou macaio e os bravos. E entre pingas passeia pelos salões, tocando ovações da terra. Engalanada, amiga e sorridente, a céu aberto onde reina a ternura, erário da cultura, a moda da nossa gente. Olhos velhinhos, 60 crianças, ao ver passar as danças do seu cavalo. E com saudade, seus olhos vão enxugando, os sentidos relembrando os tempos que já lá vão. Vamos cantar, cantar, cantar. Cheio de emoções, uma estrela.
vivo uma vida em flor, que cada casal seja um jardim florido, de que me serve. Quero que todos os casais vivam amigavelmente. Se os meus cupidos, ultimamente, para tal nada têm contribuído. O Zizi é um cupido sábio e muito inteligente, mas comete erros constantemente. E em cada dia que passa, a cada vez que para uma flecha, o mesmo que abrir uma brecha, por entre a maldição e a desgraça. Já o Tintão é um cupido em boas ações e sabe como conquistar os corações e semear a paz em qualquer recinto. Ao contrário de Zizi, não há tantas brechas, mas é capaz de tocar o arco e as flechas por meia pipa de vinho tinto. E portanto, para que os meus feitos não sejam denegridos, só me resta uma solução: é chamar dois cupidos e dar-lhes uma boa repreensão. Zizi, chega aqui imediatamente! Que estou eu? Tintão, apresente-se rapidamente! Ei, o que foi? O que foi que aconteceu? Tintão, tu te veste a beber! Não, senhor, eu juro para a minha salvação! Então porquê que faz assim com a minha? Isto deve ser uma baixa de tensão! Tintão, Zizi, que é feito as missões ao qual eu vos enviei? Não sei. Que é feito os casais ao qual eu vos confiei? Não sei. Que anda vocês a fazer? Não sei. Quantos casais já separaram? Porque em vez de ajudar, atrapalharam? Isto assim não pode ser! Assim eu sei. Posso falar? Fala! Ó, Sr. Zé, a nossa missão está cada vez mais impossível. Os casais presentemente já não têm aquele amor puro e credível como tinham antigamente. O amor hoje anda muito vagabundo. Está quase com vocês sem fundo e o Sr. Zé deve saber. Hoje os casais que nada fazem um ao lado. Alguns casam-se de manhã e separam-se à tarde. O que é que a gente pode fazer? Sacrifício e vontade não é morrer. Sacrifício para todos os casais, vive união! E para metal possam provar, eu vos enviar ao planeta Terra, numa missão! É para esta ilha que vocês vão, uma ilha chamada Terceira! E há de vocês, visitem então, se cometerem mais alguma asneira! Sempre quis, mas temos levado muitas esfregas. Ó Zizi, nesse mapa ainda diz que tem 20 adegas. Tanto, é muita adega apretechada com vinho de Willy e outra de fora. Pronto, pronto, não digas mais nada. Abra as asas e vamos embora. Vamos. A nossa missão verdadeira é unir os casais na Ilha Terceira e semear o amor verdadeiro. E a mim, oxalá que me toque um casal. Tenho uma adega de quintal com muitas pipas de vinho cheio. Me espera que a bebida não te iluda. A nossa missão é procurar os casais que precisam nossa ajuda. Está bem, então adeus. Vai por aí que eu vou pestelar. Homem, não te esqueças que o nome de Deus tem que ser sempre honrado. E tu não te esqueças de avisar se encontrares vinho que me dá. E agora onde é que eu vou achar um casal que esteja a naufragar? Tu és um grande arrogante. Calma-te, já não posso contar de cachorro. Eu sei que tens uma amante. É mulher, tu tens é ciúme. Não é ciúme, é desdém, tu nem mereces o meu olhar. Bah,
Creio que já tem uns casal para ajudar. Olha, vimos! Fomos embora! Fica para aí a ladrar! Vai, vai, que a outra deve-te esperar! Ainda tenho amante nenhuma! As tuas asneiras em suma! Olha, até me dão vontade de meter! Mas por que foi que eu casei com aquele grande animal? Calma, mulher. Este gay tens casamento ou votar ao normal. Mas quem és tu, santo Deus, um anjo? Será que estou a sonhar? Não. Em sumo esculpido ao serviço de Zeus, me dá aqui para ajudar. Sendo assim, e se me queres ajudar, que devo fazer para que ele deixe a amante? Ele tem uma amante. E é boa. Tu deves ser meiga, tem que o acariciar, dar uns miminhos a todo instante. Ser meiga, esse sempre foi o meu dote e ele continua no mesmo cambalache. Ai, o diabo. Então, nesse caso, tu passas, mas é a mão barrota e dá por cabeça à casal, mas vai dar um trabalhão. Então, Zizi, desde que chegaram, quantos casais já ajudaram? Eu exijo uma explicação. Ah, seu Zé, posso falar? Fala. E já, em nesse preciso instante, tu ajudamos casal. Mas o marido tem um amante e trata a esposa muito mal. Faz bem extravagante. O amor que a esposa lhe tem. Tenta que ele deixe a amante e volte para quem lhe quer bem. E a tua ajuda uma rapariga que se apaixonou e está a sofrer. O gajo só se quer esfregar. Ela quando fala em casal diz que não pode ser. Dá-lhe a tua ajuda. Mostra que és cupido de raiz. Tenta que ele deixe a miúda, faz dele um casal feliz. E usai as cartilhas que eu vos ensinei. E a vocês? Desito então.
se o meu nome não for honrado, em breve voltarei para saber o resultado. Então o meu caso está quase resolvido. Farei que todo o teu marido deixe o amante e volte para a esposa amada. Ah, e também posso afiançar, que aquele jeito em breve vai casar, que cá pobre desgraçado. Mas isso tudo depende da marca de vinho que ela comprou. O que é que tudo depende? É, depende de tudo o gajo querer casar.
lasteira como é que é casar. Olhas e zip para mim aqui a agar. Pior quando dizeste voltar. O que é que a gente lhe vai dizer? É que a Antónia me posso matar. Se o gajo diz que não quer casar, o que é que eu vou fazer? São teimosos que nem animais. Desta vez apanhamos dois casais bem difíceis de rua. Vejo fazer um pouco o fio ao cabo. Ai, Jesus, que ele está aí. Agora que a porca trouxe o roa. Ah, Sr. Zé. E faço tudo por ti para ter bom nome e avante. Mas é que, na verdade, ainda não consegui com mais nenhum avante. O quê? Na verdade, ainda não consegui com os maridos ser livre do amante. Senhor Zeus, eu, para ser realista, tenho tentado a verdade se diga. Mas e cá ainda não consegui que aquele artista quisesse casar com a rapariga? Querem dizer que estou na terra há um mês e ainda não resolveram problemas dos dois casais? Em cupidos como vocês, eu não posso confiar jamais! Ah, Sr. Zeus, mas o tal homem é muito casmurro. Tem pela amante um paixão sem par. E o meu é teimoso, nem o burro. E cá ainda vou obrigá-lo a casar. Vamos com os dois casais! Para a situação se clarificar. Quem me deixa como quer demais, já não há quem confiar. Diabo, que é? Ó, Sr. Zé, ó. Está aqui um mês casado. Às ordens do senhor. Mas quem é você, afinal? Eu sou o Zeus Blumor. Porque não deixas a cada mãe da tua vida? Não deixas entrar o seu casamento e a separação? É pá, cuida lá da tua vida e deixa a minha da mão. E procurei por todo lado. A senhora foi fácil de encontrar. Agora, homem, abriu lá. Ficando que consegui achar. Ana, eu nunca imaginei um assolado assim de ti. Olha ali ele. Tanto que procurou, ele está aqui. Ai, que dele. Epá, aquele é o toque na que deixou o amante da mão para fora. Qual nada? Aquele toque na que é casar aqui com essa senhora. Coito, será a verdade o que estou a pensar? Ó, oh, Titião, tu tens mesmo certeza absoluta. Ai, ai, tu queres ver que a gente andava os dois às dó mesmo, filha da... Epá. Da fruta. Vou ver se ainda estou algum vinho garrafão. Ah, duvido que o rapariga que tiveste a ajudar
te venha comprar mais vinho nenhum. Mas só coisa em carreira, e para os escutos vou trabalhar como gerente da adega de Bruno. Já a avó do meu avô dizia, a vida não acaba assim. A vida tem 3 dias e este está quase me fui. E eu, de inverno e verão, voava que nem pardal. Aquele está pouco curto-nos o ração, nem a pé nem a cavalo. Olha, bem fingiu que aproveitei, até parece que sou adivinha. Olha, cá vi tudo o que apanhei, só não vi mais que netinha. Soldados não matam, mata a morte quando há.